Bom dia, bom dia! Bom dia! É muito legal a gente ver a nossa casa cheia, novos colegas chegando. E para a gente, aqui da 24ª Delegacia, é muito importante esses ciclos que iniciam, ter novos colegas, o nosso mercado aqui pulsante como a gente tem e está recebendo vocês. Mais importante do que esse dia é o que vem pela frente. Vocês estão iniciando um ciclo muito legal, que a gente aqui já tem um pouco mais de experiência, já passou. E a gente pede muito para os colegas que estão iniciando se capacitarem, buscar capacitação. Por quê? O mercado que a gente está vivendo hoje é um mercado muito dinâmico. A gente, cada dia que passa, muda totalmente a forma que o cliente está chegando até nós, a forma de atendimento, a postura que a gente tem com o cliente e até mesmo os empreendimentos. Então, a gente tem que buscar capacitação. E o Cresci, até na figura do presidente aqui, conseguiu para a gente, profissionais da área, uma coisa muito legal. A gente tem cursos gratuitos dentro do Cresci hoje. Lá dentro do escritório mesmo, a gente fala muito, a gente tem uma plataforma muito interessante. A gente tem curso desde fotografia até direito imobiliário. Então, o próprio Cresci hoje fornece esses cursos de maneira gratuita. E não tem porquê hoje a gente, como corretor de imóvel, não buscar se capacitar, buscar entender melhor e dar uma qualidade de atendimento melhor para o nosso cliente. E Gramado, Canela é a nossa região aqui, a gente é conhecido pelo atendimento, pelo bom atendimento. Isso a gente tem que repassar dentro da nossa profissão também. A gente tem que ter um cuidado muito, muito grande com isso, porque além de investimentos, a gente trata com sonho. E muitas vezes as pessoas buscam aí, ficam anos buscando, fazendo uma reserva financeira para poder investir no imóvel. Imagina a gente não estar qualificado para poder atender e buscar o melhor para aquele cliente. Então, a minha dica, sem dúvida, é busque se qualificar, busque seu espaço no mercado. O mercado da nossa região é pulsante, tem espaço para todo mundo e é muito bom a gente ter novos colegas chegando. Então, sucesso para todo mundo e tenho certeza que todo mundo aí vai ter uma carreira fantástica na profissão de corretor de imóveis.